Salve, salve, pessoal, tá chegando. Salve, salve. Tá aqui no cemitério. Olha pra vocês aí esse jazido. Muito grande. Antes de mais nada, vou pedir o like de vocês, pedir a inscrição. Quem não foi inscrito, se inscreva. Deixa aquele like pra gente. Que é o cemitério municipal aqui da cidade de Guaratinguetá. Aqui é o cemitério onde está as famílias mais tradicionais da cidade, né? Olha para vocês verem. Nossa, gato, me assustou, gato. Olha pra vocês verem, gente. Olha, olha os túmulos. Túmulos todos antigos, centenários, ó. São túmulos de mais de 100 anos aqui na cidade. Nossa, como tem gato aqui dentro do cemitério. Daqui a pouco eu vou fazer uma sessão de ghost tube pra vocês. Ver se nós pega alguma coisa. Olha pra vocês verem. Aqui é o túmulo da Maria Augusta. A verdadeira lenda da loira do banheiro surgiu com a Maria Augusta aqui na cidade de Guaratinguetá. Casarão onde viveu Maria Augusta, hoje escola Conselheiro Rodrigues Alves, conta a lenda também que seu piano é ouvido em meio às aulas na escola, né, como manifestação da Maria Augusta. Aí pra vocês verem. É em memória de Maria Augusta de Oliveira. Olha para vocês verem. Antes tinha uma foto dela aqui, agora não tem mais, gente. Não tem mais. Antes tinha uma foto em homenagem a ela. Aí, ó. Bacana, né? Túmulo da Maria Augusta. Para vocês verem. Olha para vocês ver. Aqui parece até um santuário até, né, gente? Esse daqui é muito show, ó. Aqui está o nosso presidente do Brasil, governador Rodrigues Alves. Ah.
Aqui é o túmulo do nosso presidente, o comendador Rodrigues Alves. Aqui é dos outros parentes dele, né? Irmãos, irmãs, mãe. Aí, ó. Não sei se vocês sentem, mas eu sinto aqui gravando esse vídeo. Sinto uma paz enorme. Uma paz aqui dentro desse cemitério. Ah, salve, salve. Salve, salve. Olha, gente, ó. Vocês viram? Eu acabei de ver.